Boa noite, pessoal. Tudo bem, né? Afonso e Viviane, acho que seremos só nós mesmos. Então, vamos lá, vamos adiantar essa nossa aula aqui. Gestão farmacêutica. Que hoje nós vamos falar de marketing farmacêutico. Nossa aula hoje. Nossa aula hoje de gestão e administração farmacêutica. E nós vamos falar sobre marketing farmacêutico. O marketing aplicado, né? As empresas aí farmacêuticas, organizações prestadoras de serviços de saúde da área da farmácia. Okay? E também focado no cliente, focado no excelência no atendimento ao cliente. Principalmente farmácia e drogaria, que é onde eu coloquei aqui, que a gente tem uma maior. Marketing mais expressivo. Porque são grandes empresas, né? As drogarias, hoje nós temos drogarias muito grandes, com muito marketing, e isso traz, né, uma visibilidade maior, tá? Para o marketing, principalmente nessa área. Concorrência, como é muito grande, as ações de marketing são importantes, né? O foco é o atendimento ao cliente como diferencial competitivo. Então, pensem aí na quantidade de drogarias, drugstores que nós temos hoje, né? Temos as menores de rede, temos as grandes drogarias que pegam mais pesado no marketing, mas nós sabemos que o marketing em saúde, em drogaria, ele envolve questões deontológicas, né? Questões éticas e questões legais da legislação sanitária. Então, não é um marketing realizado, feito como numa loja que vende roupa, que vende alimento. Marketing farmacêutico, ele é bem específico e bem regulado pelos órgãos de regulação, como a Vigilância Sanitária, o Conselho de Farmácia, né? Mas o atendimento ao cliente como diferencial competitivo é fundamental. É foco do marketing em qualquer área. Okay? Então, o marketing farmacêutico, ele é amplo, ele vai desde aí as campanhas, né, de promocionais, como também ambiente de loja, diferencial competitivo, atendimento, tudo isso é marketing, né? Em termos conceituais, o marketing é um processo pelas quais as empresas criam valor para os clientes, constroem relacionamentos fortes para capturar valor em retorno. Então, eu crio um valor para o meu cliente e capto um valor de retorno dele. Normalmente a gente pensa sempre em valor, né? Mas valor é diferente de custo, né, pessoal? Não estamos falando de finança, de valor financeiro, de dinheiro. Mas, obviamente, as empresas buscam retorno financeiro, sim. Todas têm finalidades lucrativas, né? A administração de marketing é administrar isso, gerir isso, né? Arte e ciência de escolha, de mercado-alvo, estratégias de captação, de manutenção e fidelização de clientes por meio de criação, entrega, comunicação de um valor para o seu cliente. Quais estratégias são utilizadas? Como satisfazer as necessidades do meu cliente, né? Como avaliar a satisfação do cliente, né? Promover sempre uma melhoria. Os 4 P's do marketing, que são estudados aí nas disciplinas de marketing, eles envolvem ponto, preço, prazo, promoção. Desculpa, né? Ponto e praça é a mesma coisa, né? Promoção, preço, praça e produto. Então, a praça ou o ponto, como eu disse, aí é o local onde vai ser instalado. O preço, que é praticado. Promoções, ações de promoção, não somente pague dois e leve três, né? Pague um e leve dois. Não é isso que eu estou falando com promoção. Estou falando de promoção de promover a empresa. Claro que essas estratégias, elas promovem também, chamam atenção, né? Mas quando eu digo promoção, é uma coisa mais ampla, é promover de maneira geral, qualquer tipo de evento, de estratégia promocional. E o produto, que pode ser um produto mesmo, pode ser um serviço. Eu sou farmacêutico esteta, o meu produto é o meu serviço. Eu trabalho em drogaria, minha promoção vai ser de uma drogaria, eu estou falando de um produto, a gente vende produtos. Claro que na drogaria você pode vender também serviços, né? Você pode proporcionar serviços, proporcionar valor através de assistência farmacêutica, acompanhamento terapêutico. Então, promoção
o ato de promover a sua empresa, seu negócio, preço, praça, que é o ponto local, importantíssimo, né? E o produto ou serviço. Então, nisso nós temos a comunicação relacionada ao produto, o custo, né, ligado ao preço, a praça aí de acordo com a conveniência, a localização, e o produto ligado ao cliente. Então, promoção é uma comunicação, preço é um custo, praça é conveniência e produto que é oferecido ao cliente, que pode ser um serviço. Quatro P's ou mais, produto, qualidade, design, variedade, características, nome da marca, embalagem, cores, tamanhos, serviços, garantias, devoluções, né? Então, como eu disse, o produto, ele, a gente entende sempre o produto. A gente sempre entende o produto como sendo alguma coisa palpável, que você possa pegar, comprar, comer, usar, né? Mas o produto, ele pode ser um serviço, uma prestação de serviço, a mão de obra. Preço. Preço de listas, de descontos, concessões, prazo de pagamento, formas, termos aí, né? Crédito. Praças, canais, cobertura, sortimentos locais. Estoque, transporte, tudo, a localização vai estar relacionada não somente ao local aonde se compra, mas aonde se recebe os produtos, aonde chegam, né? Imagina se você. Vou mudar um pouquinho. Drogaria não tem muito isso, mas imagina se você trabalha com gado, você vende gado. Só um exemplo grosseiro. E aí o seu local, o seu ponto, a sua praça é no centro de uma cidade. Imagina a logística de entrega disso, né? Então, assim, é um negócio complicado. Você trabalha com máquinas pesadas. Imagina no centro da cidade chegando caminhão, carreta com máquina pesada. É logística. Então, a praça tem que não somente estar, não somente facilitar o acesso do cliente, mas também de fornecedores, né? De toda a logística envolvida no seu trabalho, no seu, na sua empresa, no seu funcionamento. E promoções de venda, propagandas, forças de vendas, estratégias de marketing direto, relações públicas. O Peter Drucker, que é esse senhor aí, tido aí como um papa, né, da administração, ele fala que vendas são a ponta do iceberg do marketing. Então, assim, só a pontinha. Não é somente de vendas que o marketing trata. Trata de relacionamento. Pode considerar que sempre haverá necessidade de vender, isso é óbvio, mas o objetivo do marketing é tornar supérfluo o esforço de venda. O objetivo do marketing é conhecer e entender o cliente tão bem que o produto ou serviço adequado a ele se venda sozinho. A única coisa que seria necessária, então, é tornar disponível o produto ou o serviço. Interessante o que ele disse, né? Se você conhecer tão bem o seu cliente, se o seu produto for tão necessário, não há necessidade de marketing. O produto se vende sozinho. Então, uma estratégia de marketing, ela tende, né, a melhorar cada vez mais os esforços de venda. E vamos pensar na Coca-Cola, por exemplo, que é uma marca, né? Praticamente a gente não vê propaganda de Coca-Cola, porque é uma marca que já se vende sozinha, né? Então, e como isso também tem outros produtos que não necessitam de um esforço de venda, de um esforço de marketing, né? São vendidos por si só, pela qualidade já reconhecida, pelo nome já consolidado em mercado. Conteúdo constrói relacionamentos. Relacionamentos são construídos em cima de confiança, e confiança gera renda, né? Claro que em farmácia, em organizações prestadoras de serviços de saúde, onde se enquadram farmácias e drogarias, e clínicas de estética, clínicas de farmácia clínica e por aí vai, nós temos que considerar no marketing a ética profissional, a legislação farmacêutica e a legislação sanitária. Tem essa diferença dos demais. A administração de relacionamento com o cliente, que é o mais importante dentro do marketing, geração de valor, o relacionamento interpessoal com seus clientes, e tem a função de lidar com os clientes, conhecer os clientes e saber, né, satisfazê-los, saber medir os graus aí de satisfação e atender aos requisitos dos clientes. É o termo que a gente usa em marketing, em gestão de qualidade. Atender os requisitos dos clientes.
Objetivo, então, seria atrair novos clientes, proporcionar valor superior, manter e cultivar os clientes já atuais. Existem pesquisas, como a gente vai ver, que demonstram que criar, construir novos clientes, ganhar novos clientes é mais fácil do que manter aqueles que a gente já tem. Manter aqueles clientes fiéis é mais difícil do que criar clientes novos. E promover a satisfação dos clientes que você tem, porque o cliente satisfeito é o cliente feliz, né? E se o cliente é feliz, o empresário também é, né? O profissional, podemos dizer assim, às vezes. Para isso, eu preciso entender o cliente. Então, o que motiva o comportamento do cliente? Existem pesquisas de opinião, órgãos, né? Empresas que são especializadas em fazer pesquisas de opinião, que para identificar necessidades e desejos dos clientes. Então, essas pesquisas de opinião, elas tentam traçar um perfil, né? Tem até psicólogos envolvidos nisso, né? Psicólogos comportamentais, que tentam entender necessidades e clientes dos clientes, necessidades e desejos dos clientes, né? Lá em psicologia do comportamento, a gente estuda a pirâmide, né, da hierarquia das necessidades de Maslow. Ela diz que a pessoa tem essa hierarquia de necessidade. Ó, começa lá em fisiologia. Primeira necessidade humana é respiração, comida, água, sexo, sono, homeostase, excreção. Isso é necessidade fisiológica. É a primeira coisa que o ser humano busca. Quando ela tem isso aí satisfeita, ela pula para segurança. Do corpo, emprego, recursos de moralidade, família, saúde, prosperidade. Quando ele tem isso satisfeito, ele pula para o relacionamento. Amizade, amor, família, intimidade sexual. Eu tenho isso satisfeito, eu pulo para estima. Autoestima, confiança, conquista, respeito dos outros. E se eu tenho isso, eu pulo para a última, que é a realização pessoal. Moralidade, criatividade, espontaneidade, solução de problemas, ausência de preconceito, aceitação dos fatos. Então, você precisa entender onde está o seu cliente. Primeiro, onde você está. Que você está buscando? Para te satisfazer, isso aqui, onde isso também é muito usado? Em RH. Eu preciso motivar meus funcionários. O que eu vou fazer? Eu vou dar mais dinheiro para motivá-los? Depende. Se é um funcionário de autoestima, que está lá na estima, se eu der dinheiro para ele, não vai levá-lo à realização pessoal. Eu não vou conseguir motivá-lo. Um que está lá em fisiologia e segurança, às vezes, sim, né? Cara, que as necessidades básicas dele são lá nas fisiológicas, dinheiro, aumento salarial, incentivo, realmente vai motivá-lo. Mas se a pessoa vai subindo aí as suas necessidades hierárquicas, ele já não vai ser tão importante isso mais. Às vezes é mais importante uma premiação, uma placa, uma homenagem, que vai chegar à realização pessoal, autoestima. Às vezes uma homenagem para a pessoa vai motivá-la mais do que dinheiro. Claro que você tem que saber exatamente onde a pessoa se encaixa dentro desse nosso perfil aqui, né? Qual o perfil dessa pirâmide que a gente está falando. E o cliente é a mesma coisa. Você trabalha com o que na drogaria? Se for pensar bem, a gente está falando lá das necessidades fisiológicas, primeiramente, né? Sono, homeostase, excreção. A gente está falando, medicamento normalmente tem necessidade fisiológica. Mas uma drogaria não trabalha só com isso. Hoje em dia a gente tem outras questões, outros produtos. E aí a gente entra em necessidades e desejos. Então, a necessidade é aquilo que realmente é necessário, né? A gente fala de medicamento, produtos de higiene pessoal. Então, são itens que a gente pode enquadrar como sendo necessário. Então, necessidade. Higiene pessoal, medicamento principalmente. Agora, desejo vai entrar numa outra, no outro âmbito, né? E a miopia do marketing é quando a gente se concentra apenas nessas necessidades e perde de vista que existem desejos também ocultos, né? Como um relacionamento, né? Um tratamento diferenciado, né? Se sentir como um cliente VIP, né? Então, isso em drogaria é importante e às vezes, porque um medicamento todas têm, preço às vezes é igual em todas, mas eu acabo indo mais em uma, sendo cliente de um sim e de outro não, por causa do tratamento que me é dado. Isso é um desejo da pessoa, né? Uma orientação, uma atenção, um cuidado. Uma outra coisa muito importante é a descrição e privacidade.
Então, existem diversos pudores, diversos dogmas que a gente tem aí, né? Questão cultural, como, por exemplo, tem clientes que têm vergonha de comprar preservativo, papel higiênico, sair com papel higiênico na rua, no, né, na drogaria, por exemplo, absorventes. Alguns medicamentos aí, como tarja preta, são tidos como medicamentos controlados, né? Antigamente o povo tinha um preconceito, falava que era medicamento de doido, né? Micardenal, anticoncepcional, pílula do dia seguinte, estatina, né? Eu falo em estatina, mas assim, aplicações mais constrangedoras, né? Como vaginal e retal, supositórios, por exemplo. Então, se a farmácia, se a drogaria está cheia, o paciente chega, o cliente chega para comprar uma dessas desses itens, às vezes ele desanima, né? Um Viagra, algum outro medicamento também aí que tenha já um que direcione, né, a uma situação, uma doença, um quadro. Então, isso pode inibir a compra e a pessoa às vezes nem volta mais, né? Então, produto, preço, promoção e praça. Isso aqui está até fora de ordem, né? Mas mix de marketing. Tirando isso, os quatro P's, o mix de marketing é eu ter produtos e serviços, preço e crédito, localização varejista, ambiente de loja, comunicação efetiva, interessante, ambiente de loja, né? Uma loja bonita, colorida, bem disposta, tudo bem fácil de identificar. Isso hoje é fatal em farmácia. Você entra numa drogaria aí que não é bonita, que não é organizada, uns layouts bonitos, umas ilhas bonitas, nem atenção chama, né? Você entra em outras aí que são muito bem trabalhadas nesse sentido, né? Pontos principais: capacidade de estoque em produtos, ou seja, diversidade de produtos e serviços, tendo um mix em quantidade e variedade que atenda a essas necessidades. Então, eu tenho que ter vários itens em quantidade. Capacidade de distribuição, velocidade de entrega. Então, antigamente a gente tinha estoque, hoje em dia a gente compra para entregar no dia seguinte. Isso é comum, alguns medicamentos, principalmente pela necessidade de redução de estoques, custo de estoque parado. Então, dificilmente tem todo medicamento em uma drogaria, principalmente uma drogaria menor. E isso restringe um pouco a velocidade de entrega, mas não quer dizer que isso seja também uma questão somente negativa, né? Eu vou ter junto com isso a redução, uma questão administrativa também, que é redução de custo de estoque, dinheiro em parado em prateleira. É risco de todos os modos, risco de perder, de roubar, de dar um catástrofe natural e perder o que está ali. Capacidade de atendimento com pessoas em quantidade e competência para atendimento diferenciado. É onde eu, particularmente, acho que peca muito. Você entra numa drogaria maior, é fila para comprar, é fila para pagar. Então, né, tem que pegar a senha para você comprar, depois tem que pôr a fila para você pagar. Então, eu acho que peca, né, capacidade de atendimento. Acho mesmo. Os grandes mercados, as grandes drogarias aí, elas pecam nesse atendimento. Na opinião, né? Quais são as características dos grandes nomes, aqueles que se destacam? Oferece os benefícios desejados, atendem os requisitos dos clientes, mantém-se relevantes com o tempo passa e eles continuam fortes, mudam, né, sempre se atualizam para se manterem relevantes, criam, geram percepções de valor, são devidamente posicionadas, você sabe exatamente o que ela vende, qual o nicho de mercado, portfólio de produtos e serviços bem definidos e compreendem o seu significado para o consumidor. Então, eles sabem quem, né? A empresa sabe quem ela é, o que que ela representa, né? Ela está posicionada, ela é relevante, ela atende o requisito do cliente, né? Então, a pesquisa de 2016, a pesquisa mais antiga, já vai fazer 5 anos, né? Mas que ela fala sobre frequência de compras, foi feita pela Popeye Brasil, que é uma empresa de pesquisa de opinião. Faz pesquisas, né, de opinião, e aí o que ela identificou em frequência de compra em drogaria? 65% são mulheres. Isso é importante você saber, porque você vai moldar seu ambiente, seu negócio, de acordo com o perfil de clientela. 65% são mulheres, 83% pertencente à classe B ou C,
né, média baixa. 61% ensino médio completo, média de idade 20 a 39 anos, são jovens, não são idosos, né? Muitos idosos retiram seus medicamentos aí no SUS, mandam jovens comprar os medicamentos, né? 83% vão sozinhos ao estabelecimento, 56% dessas compras acontecem no período da tarde. Olha que interessante. Por aqui você já tem um monte de informação e já consegue definir estratégias, né? Se eu tiver mais funcionários de um turno que no outro, é interessante que seja no período da tarde, porque tem uma frequência maior de compra, né? E por aí vai. Focar em produtos para mulheres, são 65%. Não adianta eu ter produtos também muito elitizados, porque 83% é classe B ou C, né? A minha informação tem que ser direcionada para quem vai a informação. Então, 61% tem ensino médio completo, são jovens, de 20 a 39 anos. Tempo de permanência, 5 minutos em média, dentro dos ambientes. 60% vão direto para o balcão, já sabe o que quer. 56% são interessados em medicamentos e 33% acabam olhando outra sessão. Então, dificilmente você entra lá e vai comprar só o medicamento que você foi buscar. Você vai olhar produto de higiene, né? Então, assim, é importante um ambiente de loja que favoreça o cliente de buscar outros itens por si só, né? Medicamentos. Então, o perfil do cliente que compra o medicamento é aquele que tem mais de 40 anos, classe A e B. De higiene pessoal, são jovens até 29 anos, classe média. Cosméticos, mulheres até 29 anos, classe média. E produtos para bebê, mulheres de 20 a 39 anos. Óbvio, né? Mulheres na idade fértil, né? Ok? Criando relacionamentos. O que é valor? Diferente de custo, né? Valor é aquilo que representa, não aquilo que custa. Então, quanto custa uma dipirona? Uma dipirona gotinha custa R$ 1, R$ 2, como até no boteco. É o custo. Agora, qual o valor de uma dipirona dessa que custa R$ 2, um domingo à noite, que está tudo fechado, você está com a cabeça doendo, a única coisa que resolve sua dor de cabeça é uma dipirona. O valor é diferente do custo, né? Para você, naquele momento, vale muito mais do que custa, né? Quanto vale o produto ou serviço é diferente de qual o valor do produto ou serviço, né? Quanto vale é quanto custa. Qual o valor é uma questão pessoal, particular, né? Subjetiva e individual de cada um. Procure associar seus valores do cliente para atrair e fidelizar, tornar-se referência. Filosofia é trabalhar com o espírito de servir, fazer as pessoas felizes. Estratégias da gestão de clientes. Ó. Reduzir o índice de perdas, aumentar a longevidade de relacionamentos, aumentar a participação da carteira de clientes, adaptar o serviço ao cliente, conhecendo o perfil deles, consegue fazer isso, dispensar os clientes problema e concentrar esforços em clientes de alto valor. Tem, por exemplo, aí, olha, cartão fidelidade. Né, bom atendimento, benefício, preço, logística, a maneira de fidelizar. Como eu disse, é mais difícil você manter do que você criar cliente novo. Para retenção de clientes, é conquistar novos clientes, pode custar até 5 vezes mais que satisfazer e reter aqueles que já existem. Então, assim, conquistar novos clientes é mais caro. Reter os que já existem é mais barato. Mas reter é mais difícil do que conseguir um cliente novo. As empresas perdem em média 10% dos clientes a cada ano. A redução de 5% na perda de clientes pode aumentar aí de 25% a 85% do lucro, né? E o do lucro tende a aumentar com a permanência do cliente. Quanto mais tempo o cliente é seu cliente fiel, mais ele aumenta o valor de compra. Por que que as empresas perdem clientes? 1% morre. Na maior drogaria morre mesmo, né? Muitos idosos tomam medicamento. 3% se mudam de endereço. 5% mudam hábitos. Ia comprar produto de higiene, já não compra mais. Ia comprar suplemento, produto para dieta, já não compra mais. Medicamento, parou de tomar. 9% acham o preço alto, parou de troca de lugar, de farmácia, de drogaria. 14% são desapontados com a qualidade dos produtos e 69% com insatisfação com atendimento. 68% insatisfeitos com o atendimento.
Não se esqueçam dos direitos do consumidor, né? Direito à segurança, escolha, indenização, ser ouvido, proteção contra preços abusivos. E o atendimento aí, a excelência no atendimento é o que a gente chama de atendimento nota 10, né? A pergunta que fica para vocês é: você seria o seu próprio cliente? Seria? Será que nós seríamos nossos próprios clientes ou nós não seríamos clientes fiéis? Perfis de cliente: passivo, agressivo e assertivo. Então, tem que saber identificar também. Com o tempo, você consegue saber, né? Se ele é aquele que aceita, que é o passivo, se é aquele agressivo, que acha que você quer passar a perna nele o tempo todo, se é aquele que oscila entre passivo e agressivo, de acordo com a sua intervenção, o seu diálogo com ele, ou se ele é assertivo, eu quero isso, ponto. Você fala, tem isso, ele, não, eu quero isso, ponto. Né? Quais irritações a gente pode evitar, né? Prometer e não cumprir, indiferença, não ouvi-lo, agir aí com prepotência, usar palavras inadequadas, não dar retorno, o pós-compra, né? O produto vem com problema, defeito, alguma questão, e a gente não quer um cliente irritado, né? Porque o cliente irritado, ele quer ser levado a sério, ser tratado com respeito, ele acaba respondendo de uma maneira insatisfatória, né? Então, o cliente que é bem tratado aí, ele acaba voltando. O profissional tem 70% da responsabilidade sobre a satisfação. A maioria da insatisfação é de atendimento, não de produto. Os produtos são padronizados, né? Você compra em um, você compra em outro. Então, a questão mesmo é o atendimento. Nem sempre a gente tem uma segunda chance de causar uma boa impressão. E as relações eficazes aí com os clientes, aliás, a técnica e preço justo é o que vão fortalecer a opinião pública. Recuperar um cliente custará pelo menos 10 vezes mais do que mantê-lo. Cada cliente insatisfeito conta para aproximadamente 20. Deve ter escutado isso, né? Enquanto que cada satisfeito conta para 5, né? Então, existem técnicas para retenção de cliente, né? Tratar com profissionalismo, não levar para o lado pessoal, detectar o estresse prematuramente, prevenir. Tratar cada pessoa como se fosse um cliente, independente se ela já é ou não cliente, pode se tornar um. Visar a sua satisfação, solucionar os problemas, principalmente antes que eles aconteçam, e estimular o feedback contínuo. Ok? 15 competências fundamentais para a linha de frente: desenvolver confiança e fidelidade, colocar-se no lugar do cliente, empatia, né? Comunicar-se bem, dominar tensão, prestar atenção, estar alerta, trabalhar em equipe, demonstrar confiança, demonstrar motivação, resolver problemas, manter o profissionalismo, entender a empresa e o setor, conservar energia, aplicar conhecimentos e habilidades técnicas e organizar o ambiente de trabalho. Tudo está relacionado à inteligência emocional, né? Por isso que existe uma psicologia somente que trata de comportamento de cliente, né? Autoconsciência, autocontrole, automotivação, empatia, principalmente habilidade em relacionamentos. A questão é a relação interpessoal, né? Como nós estudamos na aula passada, o planejamento estratégico, ele é importante também pela questão do marketing, porque ele traça, especifica bem seu negócio, determina sua missão, define seus valores, seus pilares, a sua visão. Ok? E aí? Uma frase aqui, ó, do Monge Executivo, um livro, né? Fala sobre relações interpessoais, sobre empresas. Quando nos dedicamos a identificar e atender as necessidades legítimas dos outros, servir, descobrimos que é preciso fazer sacrifícios. O alvo pode ser nosso ego, orgulho ou sede de poder, além de outros interesses pessoais. Quando servimos os outros, temos que perdoar, pedir desculpas e dar uma segunda chance, mesmo não sentindo vontade. Excelência no atendimento, sinônimo de sucesso empresarial. Beleza? Ok, pessoal? Espero que vocês tenham entendido, compreendido a nosso objetivo da aula de hoje. Beleza? Tranquilo? Beleza, tranquilo. Pessoal, até semana que vem. Começam as provas, nós temos prova, né? Essa disciplina normalmente, quando é em sala, em normal, não tem prova. A gente trabalha só com estudo de caso. Tanto que o material que eu deixei para vocês, a atividade, é um estudo de caso sobre um laboratório chamado FEMI. Não sei se vocês já viram. Fala sobre marketing, sobre excelência de clientes, sobre direcionamento, nicho de mercado. Vocês vão gostar. Um caso interessante. Beleza?
Valeu para vocês, então. Oi, Hermínio. Pode perguntar. É, o trabalho é para entregar que dia, que eu não consegui constatar a data aqui? Não coloquei a data, não. 1º de outubro. 1º de outubro. Não, então É. beleza. Beleza? Valeu. Falou, Fecho, pessoal. Hermínio. Obrigado, um abraço. Abração. Abraço, Tchau, tchau. Daniel.